It's a beautiful city, the beaches, the weather's amazing, and the people are fantastic. It's very hot. Betinho tem uma proposta decorosa pra te fazer. Quero que você venha comigo, amiga. Você vê. É lugar super interessante pra gente crescer. This is probably one of the rare occasions where I think the execution is going to be more exciting and more unbelievable than the imagination. Ação! Segundo, não vou trabalhar. Quero subir pra conferir. Eu tô querendo mudar com você. Quando as comunidades decidem pintar e decidem se involucrar com a pintura, elas criam toda uma energia super especial que traz uma nova luz sobre o futuro dessas pessoas. Um ambiente limpo, com as paredes pintadas, você se sente bem. Só em olhar você tem outra visão. Segundo, não vou trabalhar. Quero subir para conferir. Cadê outra visão, outro visual? É mesmo você ter o cabelo grande e não gostar e cortar, você se sente outra. As casas estão assim, feionas. Agora fica melhor, é a coral, né? Many of these houses had a lot of graffiti, so were quite decayed and were running down, and with a lot of black writing and graffiti, it was really sad. Because they're beautiful, absolutely beautiful. And now we've painted them in all these colors, and it's really kind of brings the spirit back and lifts the neighborhood. It's just fantastic to see. Esse verde aqui tá lindo. Vou aproveitar o embalo e vou pintar, né?